pessoal, beleza? Uma vez nesse canal e hoje a gente vai fazer um tutorial diferente agora. Quer dizer, não tão diferente que eu fiz esse tutorial aqui já faz uma vez já nesse canal aqui. Só que eu quero fazer um remake daquele vídeo. Não, eu ia falar o seguinte aqui, cara. Eu vou tentar realmente gastar o dinheiro inteiro aqui, tá? Pronto, eu tenho 37 conto, beleza. Mas eu quero gastar esse dinheiro ainda, cara. Eu quero ver que eu estou zerado aqui. Mas como é quase impossível, então vamos ter que andar, né, pessoal? Então vamos lá. Eu não pensei direito nisso, né? Bela música pra tocar nesse momento, então vamos lá. Só cheguei aqui na vaca já, né? Só que eu ainda vou correr um pouquinho mais ainda. Só que até lá vou falar o que aconteceu aqui, tá, gente? Eu tô com o dinheiro zerado já ali, com 37 pontos só. Só tô com 37. E meu cachorro quer me bater, peraí, deixa eu só matar esse cachorro rapidinho aqui. Rápido, né? Pronto, agora eu fiz um negócio aqui agora rapidinho. Agora vamos matar lá a vaca logo já, né? Porque é demorado pra matar a vaca. Não, é demoradinho assim, mas como eu aumentei pro Steam, então vamos lá. E olá, pessoal, nós vamos de novo aqui ganhar mais um dinheiro aqui na vaca, né? Meu mato acabou de matar a vaca aqui agora. E literalmente eu ganhei, eu tava com 37 e agora estou com literalmente 50 conto na conta aí, ó. E literalmente dá uns 50 conto mesmo, ele tem esse valor que tá aparecendo na tela aí, dá esse valor mesmo. E vou matar a vaca de novo aqui pra vocês verem como é que se dá muito dinheiro. Com mais 50, se não me engano, dá 100 ponto, né? Aí por exemplo, pensar... sim, né, durante 100 pontos sim, né? Esses pontos aqui, tá? Mas enfim, aí eu vou matar a vaca de novo pra vocês verem aqui como é que isso vai valer muito dinheiro. Ah, tem uma árvore aqui. Não, caçador, eu sou amigo, eu sou um cachorro amigo. Vem aqui, vaca, vem aqui. Eu tenho uma sede aqui, ó. Se você não conhece esse bug aqui, tem um bug aqui dentro, aqui, ó. Eu conheci esse bug sozinha, tá? Eu tava explorando o jogo e conheci esse bug aqui. Peraí, deixa eu entrar aqui dentro. Tá. Vaca não veio, pelo menos suficiente. Ah, pessoal, dá uma vaca e... olha lá, 100 reais, literalmente. Então, literalmente está confirmado, tá, gente? Então, literalmente, ele tem esse valorzinho que tá pra cima dela de novo. Ele tem esse valorzinho aí. Então, esse mesmo vídeo. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo aqui. Espero que tenha sido útil pra muitas pessoas aí que querem ganhar dinheiro no dog pra comprar skin, pra upar o personagem, né? Etc. Enfim, eu vou indo nessa. E foi, tchau, galera. Até a próxima. E fui! Tchau, espero que esse vídeo tenha sido útil. E se você gostou desse vídeo aqui, inscreva no canal, ative o sininho para não perder nenhuma notificação do canal aqui. E também deixa o like, ok? Isso ajuda muito o canal e ajuda as pessoas também. E ajuda meu canal também. Então, fui, tchau, galera. Até a próxima e fui! Tchau!